Eu estava aqui pensando, o Lula me abre aquela boca dele com odor etílico e fala que tirou o pobre da pobreza. O Lula fala que na época dele nunca tantos jovens se formaram em nível superior usando o FIES. Pois é, sabe o que o Lula não te fala? Que quando essa galera se forma, se rala de estudar e se forma, essa galera tem que pagar a faculdade, pagar o FIES, enquanto viver com juros extremamente abusivos. Isso o Lula não fala. O que aconteceu com essa galera? Ficaram inadimplentes, não conseguem pagar. É, essa galera aí é a galera que o Lula fala que tirou da pobreza, mas não consegue pagar as contas. Bom, beleza. Aí me veio o Bolsonaro, bicho. Me veio o Bolsonaro em 2022, ao invés do Bolsonaro armar a PUC igual o Lula, formar o cara e depois fazer ele pagar pro resto da vida dele os juros aqui pra mim. Bolsonaro, acredite, perdoou em até 92%, cara, a dívida dessa galera que tá inadimplente, meu. Vai atingir 1.700.000 alunos que se formaram através do FIES, cara. Eu fico imaginando você, cara, que se formou através do FIES, que é esquerdista. Você que usa a camiseta do Che Guevara. Você que é um Paulo Freireano. Você que gosta de dar uns dois naquele negocinho verde. Você que é um revolucionário que chega na sua casa e pede pra mamãe esquentar a janta. Não aceita, não. Não aceita os 92% de perdão presidencial que o Bolsonaro tá dando, não. Hashtag fica em casa. Vai pegar feio pra você. Hashtag ele não. Não aceita, não. Você é esquerdista, cara. Vai pegar feio pra você. Não aceita, não.